Bom dia, gente. Meu nome é Maria Eduarda e eu vou falar um pouquinho sobre o ensino do balé clássico no Brasil. O balé clássico ele surgiu nos meados do século XVI, nas cortes italianas. E o termo italiano balletto, ele vem do significado de dancinha, balinho, e deu origem à palavra francesa ballet. Então, se vocês repararem, eu estou usando a escritura correta, que é LLT, e não L acento agudo no E. Então, naquela época, para resumir um pouquinho, o balé ele era composto de dança, cantoria, tinha conversação, não era só dar play numa música e repetir um repertório, como é hoje em dia. Mas desde aquela época, o balé é uma forma de prática muito rígida, muito cobrada. Pode passar, por favor. Os critérios mais cobrados no balé são postura, corpo padrão, que é classificado como uma magreza extrema. E o artigo em si, ele entrevista bailarinos e professores de uma escola. E a maior parte da reclamação vigente é a forma de ensino atual, que basicamente não teve muita mudança desde antigamente. Como eu disse, é muito, muito rígida a forma de ensino. A cobrança é constante, o que leva a muitos, muitos problemas, tanto psicológicos quanto físicos. O número de bailarinos que sofrem de alguma doença, como anorexia, anemia, bulimia, etc., é gigantesco, justamente por causa dessas cobranças. No meio do balé, existe muita humilhação por meio dos professores mesmo, desse autoritarismo, de falar, em questão de comparação, de um para o outro. Ah, mas fulano consegue, então por que você não consegue? E não, não é bem assim que funcionam as coisas. Tanto que o artigo retrata que... Pode passar por isso. Que... O meio que eles acharam de compreender que nem tudo é técnica e ficar buscando as raízes antepassadas do balé foi através da educação física e da fisioterapia, do estudo científico, que mostrou que o balé em si vai muito além de técnica, postura, padrão de beleza, que não. Existe todo um contexto por trás sobre você se expressar, conhecer seu corpo, ter mais afinidade com o ritmo e etc. Eu trouxe uma recomendação de filme. A maioria, eu acredito que, assim, quem gosta de ver filme e de debater um pouquinho assim, sobre assuntos, o Cisne Negro é um ótimo filme. Ele retrata bem como é a real vida de um bailarino. Ele retrata, ele estrelado pela Natalie Portman, e ele fala muito sobre o que ela enfrenta psicologicamente, fisicamente, retrata sobre o que ela teve que fazer para poder se ingressar e ganhar o papel principal no repertório. Eu recomendo muito que vejam, porque o filme é muito bom. Muito bom. Dá para vocês terem uma ideia bem clara de como funciona tudo isso. Assim, um pouco não está especificado no... Pode passar. Não está tão especificado. Não está tão especificado, mas outro problema que enfrenta o balé no Brasil é a desvalorização. É muito comum vocês... Provavelmente, né, quem já dançou ou dança, já fez aula, em alguma vez da vida já ouviu que dança não é esporte. Dança não é profissão. O que já, querendo ou não, rebaixa os bailarinos num nível crítico, porque a gente sofre com uma constante desvalorização no Brasil. Para um bailarino
carinho de. Querendo ou não, a gente tem escolas no Brasil, sim. Tem teatro no Rio de Janeiro, tem Bolshoi em Santa Catarina, tudo. E o artigo também retrata que um dos bailarinos desistiu do balé porque não tinha reconhecimento. Então, eu decidi especificar para vocês que no Brasil inteiro existem duas escolas reconhecidas apenas. Então, tipo assim, a culpa não é do bailarino em si, é de toda a população que não valoriza, porque isso especificamente ocorre muito mais aqui no Brasil. Se você for ver para fora, até o país que mais gosta da Alemanha, é muito conhecido, é uma coisa valorizada. Alemanha, Inglaterra, França, Rússia. Então, o que acontece? A maioria tem que acabar se dedicando e aceitando o autoritarismo, porque se realmente querem, é isso que eles vão viver. Entendeu? Então, não tem como eles passarem por cima desse autoritarismo. Eles entendem que se eles aceitarem, lá na frente, algum olheiro em algum festival de dança vai reconhecer eles e vai poder abrir portas, ajudar eles de alguma forma. Pode passar, por favor? A escola mais conhecida é a do Bolshoi. Ela fica em Santa Catarina, foi fundada em 2000. Tem filial dela em Moscou, tem na Rússia, se eu não me engano, também. É uma escola muito conhecida no ramo do balé. E uma escola de extrema dificuldade para você ingressar. E é por isso que a gente sempre volta no ponto de que, infelizmente, para a gente mudar o lado autoritário do balé, a gente tem que começar agora, porque vai ser um processo longo, demorado e muito doloroso. Porque, querendo ou não, envolve que essas escolas grandes ainda prezam por isso. A forma de ensino deles ainda é assim. Então, querendo ou não, o meio para você ingressar aqui no Brasil também tem que ser assim. Aí eu concluí o seguinte. Como o próprio artigo já cita, percebeu uma grande preocupação em relação ao autoritarismo dentro das salas de aulas, que vem sendo desmistificada com base em estudos científicos, como eu disse, na área da educação física e fisioterapia. Além disso, os professores demonstraram entender que o mercado do balé clássico no Brasil é pequeno, tão quase inexistente, e assim identificaram que a pedagogia e a instituição focada nessa prática deve trabalhar também valores e capacidades sociais e profissionais mais amplas, tendo em vista que uma pequena parcela de seus alunos se tornará bailarino profissional de fato. Pode passar. E basicamente é isso. Essas foram as referências, eu usei o artigo, mas o artigo em si já usa demais artigos para poder ter a realização. As imagens foi tirada do Google, do Pinterest. E a minha pergunta para vocês, como assim, aproveitando um pouco o desfecho do trabalho da Mabel de antes, de que poderia ser uma. Deveria ter mais danças nas escolas, como vocês lidaria com essa parte autoritária? Como vocês mudariam isso? Ou talvez se essa forma de ensino é a forma que vocês consideram de fato autoritária ou não. Vocês, como vocês acham que deveriam ser? Vocês acham que a forma de ensino atual é correta? É o suficiente? É, tem na minha cidade, tem um grupo de dança e a professora, para as crianças, ela faz tudo adaptado. Tipo assim, ela pega um pandeiro, aí ela coloca numa altura, as crianças têm que chutar o pandeiro. E aí você vai trabalhando de acordo com o limite e a possibilidade da criança. Então eu acompanho ela, eu vejo bastante trabalhar de uma forma didática, não tacar a criança para fazer o mesmo método que um adulto, né? Então, acho que isso já é uma forma de quebrar um pouco isso. Modificar. Ensinar de uma forma dinâmica, brincando, porque a criança, ela, não necessariamente ela vai entender o que ela está fazendo, mas você vai trabalhando nela de uma forma dinâmica e ela vai pegando gosto por isso, né? Sim, de forma que ela entenda que ela não é obrigada a fazer daquela maneira. É, para ela, ela vai ver como uma diversão, mas sim, ela está trabalhando, ela está exercitando. Sim, acho que caiu no. Acho que foi agora, não sei quem foi que estava falando sobre isso, sobre os métodos, né? Tem o método tradicional, que todo mundo usa, que é para aí, mas existem outros tipos de forma, né, de trabalhar.
de aprender. Eu acho que é justamente essa uma das causas, né, dessa desvalorização do balé, é essa rigidez. Porque eu já ouvia muito, tipo assim, ah não, balé não é pra você, porque balé é, você tem que ser feitinho, tem que ter o corpinho assim, tem que fazer isso, aquilo, tem que começar desde pequenininho, né? Então, assim, a própria abordagem, a própria maneira que os professores lidam com o balé, né, com a dança, assim, no modo geral, faz com que as pessoas percam o interesse ou não se sintam capazes de participar. Né? Então, aí se perde muitos profissionais, só pelo fato da pessoa não querer, não se sentir parte ou não se sentir capaz. A única consideração que eu faria é no sentido de que o balé é uma prática corporal histórica, importante ser conhecida, se não na prática, pelo menos do ponto de vista dos estudos, da leitura, como você fez aqui, trazendo para a turma, e também pensar se é possível, ou se apenas, se algo você modificar os métodos de ensino tradicionais, digamos assim, do balé, para incorporar alguma outra estratégia, se isso traria um prejuízo para o próprio balé. Por que eu digo isso? Se a gente pegar a Isadora Duncan e toda essa galera que lá na virada do século XIX, do século XX, questionava a rigidez do balé, eles inventaram a dança moderna, a dança contemporânea. E eu sou muito mais simpático para a dança moderna e contemporânea por conta da liberdade que ela permite. Ela permite romper com essa postura, digamos assim, eu chamaria de postura vertical, e foi trabalhar mais com a postura horizontal. Então, os dançarinos saíram dessa posição como se fossem objetos geométricos e assumiram a própria Pina Bausch, que acho que é uma referência importante, quem não conhece, precisa conhecer a Pina Bausch, é uma criadora. Ela inventou, não sei se é a autora, mas é uma das que ajudou a desenvolver o que nós conhecemos como dança teatro. E acho que não precisamos aqui exatamente defender a bandeira do balé, mas eu insisto um pouco no que estava sendo dito do livro da matéria, que é a defesa da dança. Exato. E acho que o balé, assim como nas artes marciais, você tem Kung Fu, você tem Karatê, você tem várias formas de luta, porque a minha defesa aqui é pela luta. Incluindo a poeira, mas não necessariamente uma delas, Aikido, coisa que vale, Krav Maga, porque o grande drama que eu vi dentro do curso é que tem colegas aqui que entram e falam: o melhor esporte que tem é o voleibol ou o futebol, e fecha nisso. E aí, quando você vai olhar com mais cuidado, nem isso dá conta. Então, não tem problema com o mundo, eu acho que o balé tem que ser incentivado, nós temos que usar a nossa inteligência para sair do lugar que nós vamos enviar. Então, se o balé caminha para a sua extinção, me parece, que é o partido da ponta, né? Caminhar por aí não vai resolver o problema do balé. Preciso pensar o balé em outras, sabe, em outras referências. E se continuar a rigidez do balé e a exclusão que o balé promove, ele mesmo vai ser eliminado. Então, enfim, precisamos pensar de outra maneira. Eu acho que a educação física pode ajudar, contribuir, pensar junto, até porque nesse curso que a pessoa estava fazendo, tem uma galera do balé. Então, lá, está todo mundo tentando encontrar um caminho. Né? Só para um comentário no final para falar, o país que eu gosto é o Brasil, tá? Eu só admiro. Ah, tá. Fala bastante.